Oi, pessoal, sejam bem-vindos ao Mundo da Mainá. Como vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Aproveitando essa quarentena em casa, gente, vim trazer uma receitinha caseira que é de creme de arroz que eu tô testando no meu rosto faz 5 dias. Vou mostrar pra vocês como estava meu rosto antes de testar essa mascarazinha de creme de arroz. Tá aqui. E agora, como está? Ela, gente, tira as manchas do rosto com o passar do dia que você vai usando, faz uma limpeza de pele e hidrata. Olha como é que diminuiu um pouco as minhas espinhas e as manchas estão clareando do meu rosto, gente. E eu tô muito feliz com isso. Então, vim compartilhar com vocês. Pode usar mulher, homem também pode usar essa mascarazinha. Então, não esqueçam de curtir, gente. Se inscrevam no meu canal. E se vocês querem saber como eu fiz essa mascarazinha de creme de arroz, gente, bora pro vídeo. Bom, aí hoje eu vou mostrar pra vocês a receitinha do creme de arroz na pele. Vocês vão colocar 2 xícaras dessas de água, já que é tipo 1 xícara de arroz e outras 2 de água. Tipo, 1 de arroz e 2 de água. Vão deixar. Eita, não tá focando. Foca, Pedro, foca. Vai focar no arroz, não? Perder uns minutinhos de 2 a 3 minutos que serve para essa quantidade de arroz que eu pus aqui. E, gente, vai ficar semi-cozido, tá? Não é todo cozido, não. Eu acho que já está bom já. O amido dissolveu bem na água, que tá bem branquinho na água. Agora a gente vai levar lá pro liquidificador, gente, pra gente bater. Você vai pegar essa mistura e vai colocar no liquidificador, gente. Eu coloco ele quente mesmo, não tem problema nenhum, não. Vou colocar tudo aí dentro pra gente bater agora. Aqui, né? Vou tampar, né? Pra não voar tudo em mim, do jeito que eu sou doida. Consistência dele ficou que nem de creme mesmo. Olha aqui como vocês podem ver. Eu vou colocar no meu potinho de vidro aqui para depois eu guardar. Que esse tanto aqui dá por uma semana eu passar na minha pele, gente. Passo todos os dias, tipo assim, depende do seu horário. Ficou um pouquinho grosso, mas aí vou adicionar um pouco de leite. Cada um vai adicionar o que quer. Tem gente que adiciona soro fisiológico, essas coisas assim, óleo de coco, muito bom também para a pele. Só que eu vou adicionar um pouco de leite. Que eu adicionei um pouco de leite aqui. Agora eu vou misturar, gente. E eu vou passar no meu rosto pra vocês verem como vai ficar na minha pele. E dá pra semana inteira, gente. Tipo assim, de dia ou de noite. A preferência sua, de qual maneira você vai preferir. Se passa de dia ou de noite. Você vai passar na pele toda. Aí tampa depois e coloca na geladeira. Assim que você terminar de usar, tampa, fecha e coloca na geladeira. Eu vou virar um pouco aqui no meu potinho aqui. Vou mostrar pra vocês eu usando como é que eu coloco. Vou adicionar um pouco de leite, uma colher de leite. Que é um hidratante, que eu gosto, que é uma manutenção que hidrata a pele, sendo rica em fonte de, gente, de proteínas, essas coisas assim, eu gosto muito. Aí eu coloquei um pouco de leite aqui e acrescentei, gente. E esse creme aqui dessa máscara que eu fiz, gente, ele é para a pele clarear as manchas e hidratar. Eu vou deixar aqui que eu tô usando todos os dias, como é tudo natural, não atrapalha em nada. Parece até mingau, né, gente? Só falta botar açúcar pra comer. Juro que eu não comi, tá, gente? Só mostrando pra vocês como é que ficou o resultado mesmo. Agora vamos lá aplicar na minha pele, vou mostrar pra Agora eu vocês. peguei um pincelzinho, mas pode aplicar com a mão também, gente. Dá vontade de comer, parecendo mingau. Vou aplicar no meu rostinho todo esse cremezinho aqui. É melhor aplicar com a mão mesmo. Eu aplico com a mão. Ai, vou sujar meu cabelo. Vou aplicar no rosto todo. Principalmente onde é que tá as minhas manchinhas e minhas espinhas, gente. Essa máscara de pele hidratante é super boa, gente. Tô gostando de usar ela. Dando resultado ótimo. Na minha. Eu vou deixar agir aqui. Não tira foto, não. Vou deixar agir um pouquinho aqui. Uns minutos até ela secar. E vou tirar depois e vou mostrar como é que ficou minha pelinha pra vocês. Vão secando, vão secando. Gente, quando começa a secar, vai ficar tipo assim, cheio de arrozinho mesmo. Mas na hora que eu passei no começo, vocês viram o que ficou? Só que como secou e ficou úmido, aí ficou cheio de grãozinhos de arroz no rosto, tá vendo? Bem menininho. Vamos esperar secar. Terminou, gente. Vai secar o rostinho de bebês de vocês.
vão sentir firmeza na sua pele, porque ela hidrata a pele, clareia a pele com o passar do dia que você usa. Eu recomendo, então, você usar tipo umas 3, 4 vezes na semana, mas tipo assim, se quiser usar todos os dias, vocês podem usar, que essa receitinha natural, como eu tô usando já há 5 dias direto, ó, o clareamento na minha pele tá ficando bom. Minhas espinhas estão saindo, graças àquele fogo. Gente, então, se vocês tiverem gostado, deixe seu like, se inscrevam no meu canal, me sigam nas redes sociais, Milena Max, lá no meu Instagram, gente. E se quiserem mais receitinha, é só me mandarem aqui que eu vou testando todas aqui e vou falar com vocês como estão funcionando em mim. Espero que tenham gostado.